Olá, boa tarde, JL no ar. Gente, a polícia fez perícia hoje cedo no bar onde uma mulher foi baleada durante a madrugada. Pelo menos 9 cápsulas de bala foram recolhidas. Tariq Augusto conta mais sobre esse caso aí pra gente. Vambora. Isso mesmo, Glaucia. Boa tarde para você, para quem está acompanhando a gente aqui no JL. Esse tiroteio foi em frente a esse bar aqui do Núcleo Bandeirante, na madrugada dessa segunda-feira. Segundo a Polícia Militar, um homem chegou atirando na direção da parte interna do estabelecimento, só que aqui na parte externa estava um policial à paisana. Ele efetuou disparos contra esse suspeito. Os dois entraram em seus veículos e foram embora. Uma mulher de 35 anos acabou sendo atingida, ela foi levada para o hospital de base, consciente, o estado de saúde dela é estável. A perícia esteve aqui no local e recolheu 9 cápsulas. A 11ª Delegacia de Polícia aqui do Núcleo Bandeirante é quem está responsável por investigar esse caso. Glaucia, eu volto com você aí no estúdio. Ok, obrigada, viu, Tariq, pelas informações.